No Nordeste Mineiro, duas pessoas foram presas durante uma ação policial realizada na cidade de Medina. Arma, drogas e munições foram apreendidas. É isso tudo que aparece aí. Ué, que arma é essa lá? Ué, o Fantoni Pesca que vai contar pra gente sobre isso aí, né, Fantoni? Pois é, Nicomedes. A polícia estava fazendo uma ronda e durante esse deslocamento dos policiais por uma determinada área de Medina, eles receberam informação a respeito do comportamento de duas pessoas. E deu certo, porque a polícia conseguiu apreender essas porções de substância semelhante à maconha, uma espingarda calibre 12, também conhecida como escopeta, em bom estado de conservação essa arma aí, Nico. E ainda 8 munições intactas, 12 sobressalentes. E aí, Nicomedes, você vai dizer que as pessoas estavam com essa arma, uma arma de alto poder de destruição, mais substância entorpecente. Essas pessoas estavam pensando bem, Nicomedes, meio complicado. Ainda bem que a polícia chegou ao local, conseguiu apreender esse material que foi levado à delegacia. Arma, munição. Tem que explicar pra que é, né, Fantoni? Pra que anda com essas coisas, né? Essa estranhada aí, né? Olha. Isso tem um poder letal terrível. Olha o tamanho do que é calibre lá. Hã? Viu munição lá? Aquilo é cheio de esfera lá, mano, ali dentro, ó. Cruz credo. Obrigado, Fantoni.